Aí. A turma de você é maior, né? É maior que 5 pessoas. Mas deixa eu só fechar as outras coisas aqui para ficar mais tranquilo. Mas não tem problema. Eu marquei em cima da hora, né? E a gente vai gravar isso, então, tranquilo. Então, gente, é o seguinte, eu precisava conversar com vocês, já que nesse semestre quem vai ficar com vocês sou eu, né? Vocês tiveram semestre passado com o professor Luiz, né? O professor Luiz que encerrou a disciplina. E daí a turma de vocês foi passada para mim, para que a gente consiga, então, fechar o estágio de vocês e vocês consigam se formar. Muito bem. O professor Luiz me passou essa semana a relação de tudo que vocês, cada um de vocês fez o semestre passado. Então, eu estou organizando ainda para eu ter uma noção exata do que cada um de vocês fez. Então, eu vou pedir digamos assim, uma certa paciência que eu tenho que me adequar ainda e conhecer o que cada um de vocês fez o semestre passado para ver o que vocês precisam fazer esse semestre. Bom, vocês já sabem bem o que tem que ser feito, né? Vocês sabem que a carga horária total de vocês é de estágio é 880 horas, vocês já fizeram uma parte, então cada um de vocês sabe quanto tem que fazer. Tô certo ou tô errado? O que vocês me dizem? Certo, professor. Tô certo. Vocês têm noção, né? Talvez Sim. pelo fato de já terem ficado um pouco de férias, tudo mais, esquecer um pouquinho quanto que falta, quanto que foi feito, mas vocês sabem que vocês já têm uma certa carga horária feita e que vocês vão precisar fazer uma restante para completar as 880 horas. E já sabem também as áreas que vocês fizeram e as áreas que vocês precisam fazer, certo ou errado? Tá certo. Inclusive, se o senhor tiver algum lugar para indicar aí para a indústria ou dispensação. Tá, vamos por calma, que nem diz o Jack Estripador, vamos por partes, né? Sim, vamos ver isso aí. Então, isso são algumas coisas que eu queria comentar com vocês. Então, como eu falei, eu vou pedir um tempinho ainda para que eu consiga me adequar direitinho, né? Ah, chegou mais alguém. A primeira coisa que eu quero fazer com vocês é o seguinte: é montar uma sala de aula, tá? Bom, antes de eu falar isso, eu preciso falar para vocês uma coisa: a gente vai ter, né, precisar fazer essas reuniões toda semana, tá certo? É uma norma que veio da reitoria para que a gente faça essas reuniões toda semana. Ah, professor, mas eu, né, não vou ter o que falar. Tá. Mas eu preciso conversar, eu preciso tirar alguma dúvida, alguma coisa. Tá, ótimo. Então, assim, a reitoria está pedindo que sejam feitas essas reuniões. Digamos que para verificar também um pouco a participação de vocês. Então, o que eu fiz com o pessoal? Já no semestre passado, o pessoal que ficou comigo, a gente fez um certo acordo. Todo mundo tem que participar, mas não necessariamente toda semana. Então, o que a gente fazia era quem tem necessidade de conversar, de perguntar, de tirar dúvidas, participa. Quem talvez naquela semana não tenha essa necessidade, pode deixar para uma outra semana. Mas tem que ter uma participação. A gente precisa ter a participação de vocês, porque o que acontece quando eu gravo e todas as nossas reuniões vão ser gravadas, o Meet ele dá além de ele gravar, né, e me dar, então, o link da gravação para eu disponibilizar para vocês, ele me dá também uma relação
de todos os participantes, mostrando a hora que cada um entrou, a hora que cada um saiu. Então, a gente vai precisar disponibilizar essas relações de cada uma das reuniões para a reitoria, para que eles deem uma controlada nisso. Então, primeira coisa, a gente vai precisar fazer essas reuniões, vocês vão precisar participar, mas não necessariamente vão precisar participar toda semana. Mas é preciso que tenha uma certa frequência disso. Ah, hoje eu não tenho mais, não tenho nada para perguntar, tá tudo bem, mas faz 2 semanas que eu não participo, então eu vou participar nem que seja só para ver o que está acontecendo e para mostrar lá para a reitoria que eu estou participando. Podemos fazer esse acordo? Não Sim, tem, professor. não tem, não tem, Desculpa. não. Tá? Só avisando que a única resposta é sim. Não tem outro jeito. Não, professor, Pode deixa eu só colocar uma perguntar. situação. É porque assim, ó, a gente tem aula prática, aula presencial nossa na segunda, né? Tá. Tá. Ok, beleza. E os demais dias a gente faz estágio? Daí como que vai ficar participando daí durante a aula? E fica meio complicado. Hoje mesmo eu já não fui para o estágio para participar da aula, entendeu? Aula não, né? Desse bate-papo aí. Sim, mas é o que está estabelecido pela reitoria, tá? Eu entendo, né? Tem gente que vai estar em estágio. Semestre passado a gente teve essa situação, tinha gente que do estágio participava da reunião, ligava lá no celular, pedia licença e participava, nem que fosse, né, só para ter essa participação mesmo. Infelizmente, a gente não vai ter muita escolha, ok? Tranquilo? Bom, na verdade, Não, na verdade, a gente tranquilo vai fazer não, isso, né? vai entrar só na aula para dizer que entrou, porque a gente está fazendo, tem boa parte da turma que está fazendo análises clínicas no laboratório na Latam lá. É bem corrido, a gente mal entra e dali a pouco está na hora de ir embora, não consegue ficar com o celular. E, na Sim. verdade, eu nem sei se pode fazer isso. A gente vai tentar ver se dá para fazer dessa forma, então. Eu entendo. Por isso que até eu comentei com vocês de vocês fazerem um revezamento assim entre vocês, para que vocês não precisem participar semanalmente, né? Não ter esse, de repente, para entrar só por entrar, como você falou, tá? Mas infelizmente é isso que estão exigindo da gente, e eles vão começar para depois chegar lá no final e de repente alguém falar assim: ah, mas eu não sei lá, tive algum problema no meu estágio e não consegui completar. Aí eles vão analisar, mas vamos ver quantas vezes você participou das reuniões, quantas, sabe? Porque aconteceram alguns problemas no passado, e eles não querem mais que isso venha acontecer. De aluno que, né, talvez tenha empurrado um pouco a barriga, não que seja o caso de vocês, até que vocês estão no último ano, né, e querem mais é fazer logo para terminar logo. Mas eu acredito que seja muito por isso também que eles resolveram, então, começar a exigir esse tipo de situação, para que, caso alguém tenha algum tipo de problema lá no final, vamos analisar esse caso, né? Então, não tem muito o que fazer. Por isso que eu estou sugerindo para vocês fazerem esse acordo entre vocês, para que vocês, né, façam essas participações dentro de um revezamento ou de alguma forma assim que fique melhor para vocês, mas que participem de vez em quando. Tá? Tranquilo? Mais ou Tranquilo, menos. professor. Mais ou menos, né? Mas tudo bem. Muito bem. Então, esse seria o primeiro aviso que eu precisava passar para vocês, que a gente vai ter isso. Essas reuniões frequentemente, ok? Segunda questão: a gente não tem um lugar para reunir todas as informações. Então, o que que eu vou fazer? A mesma coisa que eu fiz o semestre passado, que deu bastante certo. Eu vou montar uma sala de aula virtual, um classroom, tá? Aonde todo mundo vai entrar dentro dessa sala, então todo mundo vai ter participação dentro dessa sala, e ali a gente vai deixar então todas as informações que são importantes. Então,
documento de estágio, que mais? Que mais que tem mesmo? Por exemplo, relação, né, como foi pedido, relação de local de estágio, relação de farmácia, de indústria e tudo mais. Vamos deixar lá. Avisos, informações, de repente eu tenho lá alguém me falando, olha, eu estou precisando de um estagiário tal, eu vou lá e coloco a informação lá, para que tudo fique centralizado dentro de um lugar. Inclusive a questão dos relatórios. A gente tem feito um processo de colocar os relatórios de forma virtual, num tipo de. Não é aplicativo, é um tipo de um programa. Então, ao invés de vocês fazerem os relatórios, irem lá, imprimir, entregar, né, gastar dinheiro com impressão e tudo mais, ou de repente, né, não sei como que vocês fizeram o semestre passado. Eu não cheguei a perguntar isso, de repente entregar tudo virtual, mas cada um, né, mandar pelo seu e-mail, de repente isso se perde. A gente tem feito um sistema de um Google Forms, aqui ao invés de vocês irem lá e responderem perguntas, né, um questionário, alguma coisa, vocês vão ter lá nesse Google Forms locais para vocês anexarem os seus documentos, ou seja, nada de gasto com impressão, nada de gasto com papel, né? Tem que ser ecológico. Então, vocês fazem os seus estágios, fazem os seus relatórios, vão lá e colocam lá e fica tudo guardadinho lá, tudo tranquilo lá. Não sei se você já tem alguma afinidade com esse tipo de material ou não. Acho que isso é não, né? Mas a gente vai treinando isso. Não, professor, a gente entregou pelo e-mail o semestre passado. Pelo e-mail, A gente né? mandou tudo no e-mail do professor Luiz. Então, eu particularmente eu não acho muito legal, porque de repente um manda um dia, outro manda outro dia, e daí aquilo se perde no meio de um monte de e-mails. E ali não, ali cada um de vocês vão acessar esse local. Vocês vão anexar a documentação ali e acabou o trabalho de vocês. Assim que vocês anexarem e mandarem esse material, vocês vão receber lá no e-mail de vocês uma confirmação que os documentos foram colocados lá e vocês ficam tranquilos, porque vocês sabem que o material está ali e eu tenho todo o material ali e eu vou poder visualizar tudo ali. No semestre não passado, mas no anterior, a gente teve o caso de uma aluna que ela mandou o material, né? A gente estava pegando por e-mail, ela mandou o material por e-mail, esse e-mail se perdeu, não sabemos onde que foi parar, e daí na avaliação final ela ficou sem nota, ela reprovou, depois foi nossa, foi um parto para a gente conseguir reverter tudo isso. E dessa forma, o que acontece? Vocês vão ali, colocam todo o material, mandou, eu recebo. Eu recebendo, o próprio sistema já manda um e-mail pro e-mail de vocês, confirmando que vocês mandaram entregar o material. E de repente, chega lá no final, vocês estão sem nota, vocês falam, ah, mas o Trajano não me deu nota, né? E eu falo assim, não, mas eu não recebi. Aí vocês mostram para mim, olha aqui, ó. Eu tenho esse e-mail confirmando que foi mandado. Aí eu vou ter que, né? Então vocês, a partir do momento que vocês postam o material ali e recebem esse e-mail, vocês estão tranquilos que realmente eu recebi. Agora um e-mail, né? Se vocês mandarem o material no e-mail e de repente aconteceu o que aconteceu com essa aluna, por exemplo, que esse e-mail se perdeu, vocês também não vão ter a certeza que eu recebi, né? E eu também não vou poder dizer que eu recebi. Porque eu não recebi, ele simplesmente se perdeu. E ali vocês têm essa garantia de que, então, o material foi entregue. Tá bom? Mas isso eu vou colocando aos pouquinhos. A primeira coisa que eu vou fazer, então, isso também é para de repente, eu não ficar toda hora, né, mandando mensagem
para representante de vocês, falando assim: olha, tem uma vaga de estágio assim, você pode avisar todo mundo, né? E daí ela está no estágio dela, ela não consegue mandar naquele momento, ela manda mais tarde, daí a vaga já foi preenchida porque demorou muito, essas coisas assim. Ali eu coloco o material, você só tem coloco as informações, você só tem então a obrigação de consultar com uma certa frequência, ok? Mas isso eu vou ensinando vocês, eu vou passando para vocês passo por passo para que vocês possam fazer sem ter que se estressar, tá bom? Que mais que eu queria falar para vocês? Então, o que vai acontecer? Eu vou montar essa sala, aí essa sala vai estar vazia, eu vou precisar que vocês entrem nessa sala e façam parte. Então, eu vou mandar um convite, aí eu vou mandar o convite via representante. Esse convite é um link, vocês vão clicar nesse link e vão se registrar. A partir do momento que vocês estiverem registrados, vocês fazem parte da sala e tudo que for mandado para vocês, vocês têm acesso, tá? Então fica tudo ali, fica tudo reunido no mesmo lugar. Tranquilo? Para não ficar aquela coisa também, mandei então um documento com a relação de locais de estágio que a gente tem conveniado, né? Daí a representante manda para vocês pelo WhatsApp, fica lá. Daí, um mês depois, eu mando uma outra informação. Daí, cadê essa lista de farmácias de empresas conveniadas? Ah, tá lá atrás no WhatsApp, lá nas mensagens lá atrás. Aí você vai procurar, não acha, se desespera, aquela coisa toda. Ali não, ali vai estar ali, vocês sabem que vai estar sempre ali, ok? Muito bem, que mais? Acho que por hoje era isso que eu queria falar com vocês. É que vocês tenham, então, essa ciência que eu estou vendo caso por caso, cada um de vocês, né? Como que está a situação de cada um de vocês. E depois que vocês estiverem cadastrados, eu vou pegar, porque vai ter um lugarzinho lá que eu posso clicar. E eu posso mandar um e-mail para cada um de vocês individualmente. Então, quem tiver cadastrado lá, eu vou mandar um e-mail e dizer assim: olha, o que eu tenho no seu caso aqui é que você fez estágio em lugar tal, tal e tal. Então, está falando para você fazer isso. E tem que completar tantas horas, tá? Daí, caso, né, alguém tenha alguma coisa, eu já estou fazendo aqui, queria saber se pode ser, se não pode ser, a gente vai conversando, tá? Mas eu vou fazer isso. Então, um por um, vai demorar um pouquinho, então aguardem, né? Porque eu vou ter que fazer todo um processo de criação desse material. Então, um por um, eu vou mandando as mensagens e vou dizendo: olha, eu tenho isso aqui, como é que está a situação? O que que você está fazendo agora, e assim por diante. E a gente vai conversando para ver o que que a gente pode e como que a gente pode ir fazendo para que vocês consigam fazer os estágios de vocês tranquilamente, ok? Uma coisa que eu queria perguntar para vocês é: pode, Gabriel? Pode, tem problema. Quando a gente terminar aqui, daí a gente já conversa. Farmácia escola. Tem gente que não fez ainda? Sim, Tem. professora, eu não fiz. Tem, Tá. professora, eu posso te mandar a planilha da Ronise, que daí o senhor pode verificar certinho os alunos que ainda vão fazer. E nessa planilha já tem, vocês já estão separados para esse semestre também ou ainda não? Já, Já? a gente teve um problema no início do período passado, que tinha aluno do quinto período, tinha gente que só podia fazer no domingo, daí para esse semestre. A Ronise liberou primeiro para nossa sala, para depois Tá. liberar para as outras. Então todo mundo tá já marcado, já tem data marcada para fazer. É, para tá todo mundo. Se não tiver, porque não entrou em contato, porque não sabe como é que vai fazer ainda. Ok. Mas é para tá todo mundo, sim. Tá, beleza. Mais fácil ainda. Mas se puder mandar para mim, eu agradeço então. Tá, eu te mando, só que daí a Ronise ela tem que autorizar o teu acesso. Daí você manda mensagem para ela, porque é uma planilha online e só os representantes entram. É a mesma do ano passado?
É do Eu semestre passado? acho que sim. Eu vou dar uma olhadinha, que eu tinha esse acesso, Não, sim. ano, desculpa, professor, eu tava com a do período passado, não sei se é a mesma do ano passado. Não, é período passado que eu quis dizer. Não. É de janeiro a julho, né? Isso, daí agora tem mais um anexo desse outro semestre. Tá, eu vou dar uma olhadinha ali no que eu tenho, qualquer coisa eu falo com ela. Ok, então. Tá. Júnior Santos levantou a mão. Pode falar. O que aconteceu? Não, professor. Professor, eu ia falar do farmácia escola aqui. Eu não fiz ainda essa farmácia escola. Ah, tá. Você levantou a mão só para dizer que não tinha feito. Mas você tá já com data marcada? Sim, afinal ficou lá para outubro, eu acho. Finais de semana de outubro, lá, domingo. Beleza, tranquilo. Então a gente vai ajeitando isso aí. Quem mais? Laure. Eu preciso falar com o professor sobre a farmácia escola, mas se puder também no finalzinho da aula, no particular. Tá bom. Só que eu estou bem por fora da farmácia escola. Se for alguma coisa muito específica em relação à data, esse tipo de coisa, a gente fala, mas eu talvez não possa ajudar muito agora. Tá? Vamos ver. Vamos ver. Ok? Então, gente, é isso. Então, aos pouquinhos eu vou. A gente vai se ajeitando aqui. Pode falar, Ana. Caso alguém tenha alguma pergunta que eu possa ajudar, podem me mandar mensagem também, tá, turma? Que daí, se eu souber de alguma informação, porque às vezes alguém traz um caso específico, no privado só para mim, e daí eu acabo não passando informação para a turma, porque são, pessoas distintas que me mandam mensagem, mas qualquer dúvida podem falar comigo. Muito bem, já está bem. Obrigada, professor. Você também já está bem conhecedora, né, desses É, eu estudos. fiz, no começo do semestre passado, e daí, como muita gente me pergunta sobre, eu converso com a Ronise e passo para a pessoa específica. Então, tem bastante coisa que eu posso, né, caso seja necessário ajudar. Ok, é isso aí. E para não sobrecarregar você mais ainda, é que eu estou fazendo essas ações aí de juntar todas as informações no mesmo lugar, tá? E Ok, obrigada, não professor. precisar ficar sobrecarregando você para ser intermediária de coisas que eu posso colocar lá e todo mundo vai ter acesso. É que no começo do período passado, para nossa turma, foi bem complicado o início dos estágios de informação, tudo certinho. É, eu sei. Mas obrigada, professor. Ok. E é isso então, gente. Então eu já vou montar ainda essa semana essa sala. Já vou mandar o convite para a Ana. Vou pedir para ela distribuir para vocês e pedir que vocês então cliquem nesse link, se cadastrem o mais rapidamente possível na sala, para que eu possa começar a colocar material lá e todo mundo ter acesso. Ok? Tranquilo? Então, por hoje é isso. Ficamos com a quarta-feira, às 17, às 19h30, toda semana, então? Ou vocês têm uma sugestão de outra data? Pensem nisso também. E semana que vem a gente conversa, então, tá? Se vocês tiverem uma sugestão, eu posso ver também se eu posso, tudo mais. Conversem entre si. Semana que vem, então, a gente deixa marcado para quarta-feira mesmo. E qualquer coisa a gente discute isso também. Tá bom? Então, gente, se não tem mais nada, obrigado. Daí, as meninas que querem conversar, ficam aí que a gente já conversa. Tá bom? Obrigada, professor. Boa Obrigada. noite. Boa Boa noite, professor. noite. Tchau, tchau. Bem.